Alexandre da Silva Mariano, mais conhecido como Amaral, é um ex-jogador de futebol que jogava na posição de volante. Nascido em Capivari, 28 de fevereiro de 1973. Antes de iniciar nas categorias de base do Palmeiras, apesar de muitos acharem, não foi coveiro, e sim trabalhou numa funerária em sua cidade natal. Jogou pela seleção brasileira entre 1995 e 1996, incluindo a participação nos Jogos Olímpicos de 96. Destaque do time palmeirense, em 1996, foi negociado com o futebol europeu. Logo de cara, defendeu um grande clube do futebol mundial, o Parma, na época campeão da Copa da UEFA, jogando ao lado de craques como Buffon, Turan, Crespo e Thomas Brolin. Encontrou muita dificuldade para se adaptar e assim foi transferido para o Benfica. Por lá também não vingou no futebol português, então foi devolvido por empréstimo ao Palmeiras no ano de 1997. Devido às boas partidas pelo Verdão, o Benfica resolveu dar outra chance de ele mostrar seu futebol no cenário internacional. Porém, disputou apenas 5 partidas pela Liga Portuguesa e acabou voltando para o futebol brasileiro. Em seu retorno, assinou com o Corinthians, maior rival do Palmeiras, o que gerou muita polêmica na época. Foi campeão brasileiro em 1998 e levantou a taça do Campeonato Paulista em 1999, antes de ser comprado pelo Vasco da Gama, onde chegou junto com os nomes como Edmundo, Romário e Juninho Paulista. O time levantou diversas taças, como o Campeonato Brasileiro em 2000 e a Copa Mercosul de 2000 também. Depois do sucesso vascaíno, foi vendido ao Fiorentina. Diferente de sua primeira passagem pelo velho continente, desta vez ele conseguiu se firmar e se manteve na titularidade até 2002, quando o clube italiano foi extinto. Devido às dívidas superiores a 22 milhões de euros, o clube abriu falência. No mesmo ano, assinou pelo Beşiktaş, onde foi campeão turco. No fim de seu contrato, em 2003, assinou com o Grêmio, um contrato de 6 meses para a disputa da Copa Libertadores da América, no ano do centenário do clube. Com a eliminação precoce do time gaúcho, Amaral cumpriu seu contrato e não renovou. Em 2004, assinou com o time da Arábia Saudita, mas não disputou sequer uma partida. No segundo semestre, disputou a Série B pelo Vitória. Numa campanha muito ruim, foi rebaixado para a Série C do Campeonato Brasileiro. No ano seguinte, foi anunciado pelo Atlético Mineiro, mas não se firmou como titular devido a muitas lesões. Em 2006, voltou para a Europa, defendendo um time da Polônia. Passou ainda pelo Santa Cruz, antes de ajudar o Grêmio Barueri a subir para a Série A. Em 2009, aos 36 anos, partiu para a Austrália. Amaral também passou por diversos clubes, até chegar no Capivariano, onde encerrou a carreira em 2015. Na sua carreira, Amaral jogou 394 partidas, fazendo 13 gols. Pelo Palmeiras, ele jogou 244 partidas e fez um gol. Pelo Parma, 4 partidas e nenhum gol. Benfica, 29 partidas e 1 gol. Fiorentino, 39 partidas e 2 gols. Pela seleção brasileira, ele jogou 3 partidas, mas não fez nenhum gol. Títulos do Amaral. Pelo Palmeiras, ele conquistou o Campeonato Brasileiro de 1993 e 94. Campeonato Paulista de 1993, 94 e 96 e o Torneio Rio-São Paulo de 93. Pelo Corinthians, ele conquistou o Campeonato Brasileiro de 1998 e o Campeonato Paulista de 99. Pelo Vasco da Gama, o Campeonato Brasileiro de 2000, Copa Mercosul de 2000 e a Taça Guanabara do mesmo ano. Pela Fiorentino, ele conquistou a Copa Itália de 2000 a 2001. Pelo Beşiktaş, conquistou o Campeonato Turco de 2003. Peguei o Zidane na época boa dele, porque a Fiorentina começou a jogar na Itália. Fiorentina é um clássico, Fiorentina e Juventus é um clássico. É como se fosse Lazio e Roma, Palmeiras e Corinthians, então foi difícil. Até teve um jogo da ONU aqui, você foi, né, Djalma? O jogo da ONU? Teve em Porto Alegre? Foi. Ah, tava também. Tava, né? Legal. Aí teve uma bola que... Você chegou... Ronaldo, né? Aí teve uma bola que ele pegou na bola, eu cheguei e dei. Tomou ele e falou, mano, mano, aqui é me quebra. Falei, não, aqui na Fiorentina, em Juventus, não. Falei, pô, tem um empresário me vendo aí em cima. Tem que chegar.